Bruxismo infantil tem tratamento? Depende do caso. Eu sou a doutora Carla Alvarenga, odontopediatra e ortodontista da Dental Kids. E vim aqui dizer que o bruxismo infantil, dependendo da idade, é preciso tratar sim. Quando a criança apresenta desgaste nos dentes, é preciso fazer alguma coisa. Desgaste excessivo dos dentes. Entre 6 e 7 anos de idade, o bruxismo infantil é comum acontecer e não é prejudicial. Porém, existem crianças bem mais novinhas apresentando bruxismo hoje em dia. O que o dentista precisa evitar é um desgaste excessivo, como esse. E aí, fazer o quê? Colocar um aparelho, uma placa de acrílico, ou fazer o que a gente chama de pista direta, que é uma resina em cima dos dentes, para que ao invés de desgastar os dentes, haja o desgaste dessa resina, desse aparelho. Eu não sei se você conhece alguma criança que apresente bruxismo, mas compartilhe esse vídeo, quem sabe pode ajudar alguma mãe. Espero que tenha gostado e até o próximo.